Fala, minha galera do YouTube! Fala, minha galera do Spotify! Episódio de número 58, podcast do professor Alan Vinícius, podcast 100% focado em aumento de produtividade e em aumento de performance dos estudos para concursos públicos. Vamos que vamos, galera! Hoje o episódio trata de uma temática extremamente relevante, envolve os fatores de distração na jornada de preparação para concursos públicos. Mas antes de adentrarmos na temática do podcast de hoje, é fundamental que, se você está no YouTube, já segue o canal do Professor Alan e ativa as notificações, além de curtir o podcast. Se você está no Spotify, já segue o podcast do professor Alan e ativa as notificações. Assim, todo santo dia você vai ser notificado, você vai ser notificada às 6h06 da manhã com um podcast novo. É fundamental que você utilize a tecnologia ao seu favor. Ainda, se você está no Spotify, é novo ou nova por aqui, clica nos três pontinhos e já coloca as 5 estrelas. Assim, você está indicando o quanto o podcast do professor Alan Vinícius tem impactado na sua preparação. Como sempre, gente, a gente inicia o episódio com uma pergunta. E qual é a pergunta do episódio de hoje? O que mais te distrai dos estudos? Eita pergunta importante. Quais são os fatores que lhe distraem em relação aos estudos? O primeiro grande alerta que eu lhe trago é que tenha cuidado com os fatores de distração. Aliás, quantas vezes você já se pegou distraído, distraída, por um longo período numa rede social? Então, de repente, você pega o celular, porque o celular despertou e você precisa fazer algo. E você clica no ícone, por exemplo, do Instagram, e de repente você dá uma, duas, três roladas para cima e você está visualizando o feed sem objetivo nenhum. Você já se pegou fazendo isso? Outro ponto, você já teve a sensação de que o seu dia voou e mais uma vez você não conseguiu priorizar os estudos? Isso já aconteceu com você alguma vez? Ah, acredito que muita gente está se identificando. Já coloca aqui nos comentários se você se identificou com alguma dessas falas. Coloca nos comentários no Spotify ou no YouTube. Gente, existem alguns fatores, não é um apenas, alguns fatores que podem acarretar a baixa produtividade. A gente pode citar, por exemplo, a ausência de sistematização das tarefas. Então, quando você não sistematiza, quando você não organiza a sua rotina e você faz tudo o que surgir, qual é a tendência? Que você, por alguma razão, acabe não fazendo o que realmente importa, porque você vai estar apagando os incêndios. Ou seja, como diz o GT, né, o Jerônimo Temer, o grande mentor e grande especialista em produtividade, especialista em neurociência, como ele traz, se você não comandar as atividades, as tarefas vão comandar você. Você precisa assumir o comando da sua vida. O segundo ponto que pode estar relacionada à baixa produtividade é o volume de atividades que você tem, que é muito superior ao que você consegue dar conta. Isso também é um fator que, de alguma forma, descobre-me, pode, de fato, impactar na sua produtividade. Assim como eu tenho um terceiro ponto, eu elegi 3 pontos, e esse terceiro ponto é a má gestão do tempo. Porém, o nosso foco neste episódio se relaciona aos fatores de distração.
Então, é importante a gente visualizar alguns desses fatores, porque se de repente você já estiver sendo sugado por um desses fatores de distração, é o primeiro alerta que você vai ter aqui neste episódio, aqui neste podcast. O primeiro grande fator de distração que costumo trazer são as notificações dos apps. Notificações dos apps. Gente, quando baixamos um aplicativo, sempre vem a pergunta: você deseja ativar as notificações? Quais notificações que você quer ativar? Pré-visualização, notificações de sons, notificação de vibração, ou seja, quais são as notificações que você deseja ativar. Aí vai a gente falar o quê? Todas as notificações. Gente, se isso acontece, quem vai determinar o que você vai fazer é o aplicativo. Quem vai determinar o que você vai fazer acaba sendo o app. Ora, se é um app ligado a uma linha do seu propósito, do seu objetivo, ótimo. Então, o YouTube, por exemplo, assim como o Spotify, ele notifica sobre o podcast. O podcast do professor Alan está alinhado aos meus objetivos, está alinhado aos meus propósitos, sim ou não, sim ou não, sim ou não, sim. Está alinhado por quê? Porque você quer passar no concurso. Então, o que é que eu falo aqui sobre aumento de produtividade e performance? Ah, isso está alinhado ao que eu quero, sim. Só que quando você ativou as notificações, por exemplo, do WhatsApp, toda mensagem nova que chega, pode ser uma brincadeira em um grupo, vai ser notificado para você. E de repente, se você está estudando com o celular virado para cima, ou até que ele esteja para baixo, mas que a cada mensagem ele vibre, naturalmente você vai ter que tomar uma decisão. Qual a decisão? Se vai olhar ou se não vai olhar aquela mensagem, aquela notificação. E isso, tomar decisão cansa. Tomar decisão tira energia. Então, naturalmente, de alguma forma, isso vai gerar uma distração em relação ao fator estudo. Segundo ponto, gente, segundo ponto, o segundo fator que lhe leva a gerar essa baixa produtividade por distrações é você sempre dizer sim. Eu trouxe aqui uma história interessante, que é o seguinte: imaginemos, olha só, imaginamos que dizer sim, que é um evento maravilhoso, que tem a ver com cortesia, que tem a ver com gentileza. Só que, gente, se você falar sim para tudo que lhe solicitarem, não tenha dúvidas disso. Qual é a tendência? A tendência natural é que você caia em termos de produtividade. Importante você ter isso em mente. Se você não cuidar dos sims e dos nãos, a tendência é que você tenha uma queda de produtividade. Precisamos selecionar o que que nós diremos sim. Sabe por quê? Porque se você não selecionar, você será tomado pelas atividades do dia a dia. Você precisa selecionar o que é que você diz sim e o que é que você precisa dizer não. Porque senão a gente se afasta dos nossos objetivos. Você tem um objetivo de se preparar para concursos. Só que você tem pessoas que estão ao seu redor que só querem se divertir, por exemplo. A gente já falou sobre ambiente, mas a gente não vai falar sobre isso agora. Mas imagina que toda vez que essa pessoa lhe chama para sair, você sai, você diz sim. E, de repente, ela se chama no final de semana, daqui a pouco já é durante a semana. E aí, o que que acontece? Qual é o fator que gera? Você, se sempre diz sim, você estará perdendo horas preciosas de estudo. Você que disse, você me disse que tem um propósito de mudar. Você me disse que fará o seu melhor. Não fui eu. Você se comprometeu com você mesmo ou com você mesma a transformar sua vida neste ano. Será que você está cumprindo esse objetivo?
Será que você está fazendo o seu melhor? Mas eu gostaria de exemplificar essa situação do sim e do não. Imagine que você, ao chegar do trabalho, a chegar ao trabalho hoje, você receba um pedido de um colega para olhar o computador dele, porque está travando. E você, claro, prontamente, cortês, educado, educada, você vai até o computador olhar. Você passa 20 minutos tentando destravar o computador e não consegue. Imagine ainda que ao longo do dia, depois especificamente, você resolve iniciar o horário de almoço 10 minutos antes. Por quê? Para que você possa efetivamente não pegar fila no restaurante, ou para que você possa ter um local de sentar na copa. Imagine que você traga a sua alimentação de casa 10 minutos antes. Só que depois do seu horário de descanso, você estava vendo no celular os últimos acontecimentos do dia e você acabou se atrasando 10 minutos para voltar. Então, preste atenção. Você perdeu 20 minutos com o colega, você saiu 10 minutos mais cedo para almoçar, voltou 10 minutos mais tarde. E some-se a estes pontos, você especificamente, quando chegou, ou seja, no período do início do expediente, você ficou conversando com os colegas sobre o evento esportivo, seria um jogo do dia anterior. Ou o que aconteceu no reality show, e aí tem vários, no dia anterior. Ou você está contando sobre alguém que teve uma atitude na rede social. Ou você está falando sobre como foi o episódio de uma novela. E aí você perdeu, imagine, mais 10 minutos. Você perdeu os 10 minutos iniciais, você perdeu os 10 minutos, saiu mais cedo para o almoço, mais 10 minutos de quando voltou, mais 20 minutos, porque o computador do colega estava travando. Parece que é algo que não tem relevância. E aí, ao final do dia, você diz assim: nosso personagem diz assim: cheguei cedo, estou saindo no horário, mas não dou conta de tantas demandas, de tantas atividades. Gente, claro que você não dá conta, porque você perdeu 50 minutos do seu dia com situações que foram situações que não tinham nada a ver com as suas funções, nada a ver com o seu trabalho. Esses 50 minutos eles vão fazer falta, lógico que eles vão fazer falta. Você dedicou um tempo precioso para fatores de distração. E esse tempo ele faz falta. Porque a jornada foi produzida para você cumprir tarefas dentro daquelas 8 horas. Passe a observar. Esses eventos, eles podem estar minando o seu tempo de estudo. Porque o exemplo que eu trouxe foi para um exemplo de trabalho. Mas troque tudo o que eu disse, trabalho por estudo. Você demorou 10 minutos para iniciar a jornada de estudos pela manhã, você saiu 10 minutos antes para almoçar, voltou 10 minutos depois. Ficou 20 minutos tentando arrumar o computador de um amigo que pediu. É a mesma coisa no tocante aos estudos. Talvez isso esteja lhe impedindo de atingir a máxima produtividade. E aí, de repente, você chega ao final do dia com a sensação de que não conseguiu caminhar. Fechado? Então, você tem estratégia de estudos é fundamental. A organização de estudos é fundamental. Ter rotina definida é fundamental. Se você tem dificuldade de efetivamente montar um plano de estudos, de saber exatamente por qual caminho percorrer, procure ajuda profissional. Na descrição deste podcast, aqui no YouTube ou aqui no Spotify, você vai encontrar o meu WhatsApp, é o 719-9381-1035. Você vai me mandar mensagem dizendo: professor, preciso de ajuda profissional, preciso transformar a minha preparação. Fechado?
Combinado? Perfeito, perfeito, perfeito. Chegou o momento do nosso mantra. A gente sempre profere o nosso mantra primeiro com as mãos da frente da boca para sentir a vibração das palavras. Quando você fala algo, por isso que a gente diz que palavra tem poder, palavra tem força. Por quê? Porque você emana uma energia para o universo. Então vamos testar isso para ver se funciona. Eu elimino fatores de distração. Eu administro o meu tempo. Eu tenho metas a cumprir, mas não é de qualquer forma. É com metodologia. Eu já me vejo assinando o termo de posse. Eu sou servidora pública ou eu sou servidor público. Vamos novamente? Vamos novamente? Olha só. Eu elimino fatores de distração. Eu administro o meu tempo. Eu fixo, eu tenho metas a cumprir com metodologia, ou seja, com um sistema em que eu sei exatamente o momento de cumprir cada meta. Eu já me vejo assinando o termo de posse. Eu sou servidora pública ou eu sou servidor público. Muito bacana, gente. Esse tipo de conteúdo ele não pode morrer com você. Então, clica no botão de compartilhar e manda para uma pessoa, exclusivamente uma, para aquela pessoa que você, ao abrir o WhatsApp, entendeu que este conteúdo ele precisa chegar até ela, tá certo? Esse é o seu compromisso comigo, criar um ciclo virtuoso no qual as pessoas passarão a entender que efetivamente entender as técnicas vão aumentar, né, ou vai possibilitar o aumento da produtividade e da performance nos estudos para concursos públicos. Na descrição, deste podcast consta todas as linhas para que você possa seguir as minhas redes sociais. Então, segue o canal do Professor Alain, ativa as notificações, se tiver no Spotify. Segue o podcast do professor Alan Vinícius e ativa as notificações. Um grande abraço, estamos juntos e amanhã, impreterivelmente, às 6h06 da manhã, nós teremos o episódio de número 59 do podcast do professor Alan Vinícius. Grande abraço, estamos juntos, valeu!